apresentar a continuação da leitura do livro Parnaso de Além Túmulo, que é o primeiro livro psicografado por Chico Xavier. Poema Voz do Infinito. No excêntrico labor das minhas normas na Terra, muitas vezes me consumia, perquirindo nas leis da biologia as expressões orgânicas das formas. O fenômeno apenas, porque o fundo, do número às eternas rutilências, eram partes do todo nas substâncias, desde o estado prodômico do mundo, com espírito absconso em paroxismos, no rubro incêndio de batalha acesa, via Deus adstrito à natureza. Deus era a lei de eternos transformismos. Concepção panteística, englobando as substâncias todas na unidade, perpetuando-se em continuidade, a essência onicriadora reformando. O corpo, desde o embrião inicial, era um mero atavismo revivendo. A alma era a molécula sofrendo, afastada do todo universal. Dominava-me todo o medo horrível do meu viver, que eu via transformado. Eu era um átomo individuado em cerebralidade putrescível. À luz dessa dourada ignorância, e com certezas lógicas numéricas, notava as petilências cadavéricas, iguais à carne angélica da infância. A sutilez do arminho que se veste, a coroa aromática das flores, irmanadas aos pútridos fedores de emanações pestíferas da peste. Extravagância e excesso jamais visto, de ideia que esteriliza e desensina, loucura que igualava messalina à pureza lirial da Mãe do Cristo. Assim vivi, na presunção que via, dos cumes da ciência e do saber, os princípios genéricos do ser, no pantanal da lama em que eu vivia. Vi, porém, a matéria apodrecer, e na individualidade indivisível, ouvi a voz esplêndida e terrível da luz, na luz etérica, a dizer: louco, que emerges de apodrecimentos, alma pobre, esquelético fantasma, que gastaste a energia do teu plasma em combates estéreis, famulentos, em teus dias inúteis foste apenas um corvo, ou sanguessuga de defuntos, vendo somente a cara dos conjuntos, entre as sombras das lágrimas terrenas. Vias os teus iguais aos odres, onde se guarda o fragmento imundo de todo o esterco que apavora o mundo e os tóxicos letais dos corpos podres. E tanto viste os corpos e as matérias no esterquilíneo generalizados, e os instintos hidrofobos danados em meio de excrescências e misérias, que corrompeste a íntima saúde da tua alma cegada de amargores, que na terra não viu os esplendores e as ignovamas luzes da virtude. Olhos cegos, as chamas da bondade, de Deus e a divina misericórdia, que espalha o bem e as auras da concórdia no coração de toda a humanidade. Descansa agora, vibrião das ruínas. Esquece o verme, as carnes, os estrumos. Retempera-te em meio dos perfumes, cantando a luz das amplidões divinas. Calou-se a voz, e sufocando gritos, filho do pranto que me espedaçava, reconheci que a vida continuava, infinita em eternos infinitos. Esse poema, esse gigante poema, Voz do Infinito, é de Augusto dos Anjos. Augusto dos Anjos era paraibano. Nasceu em 1884 e desencarnou em 1914 na cidade de Leopoldina, Minas. Era professor no Colégio Pedro II, inconfundível pela bizarria da técnica, bem como dos assuntos de sua predileção. Deixou um só livro, denominado Eu, que foi, aliás, suficiente para lhe dar personalidade original. Poema Voz do Infinito.
No excêntrico labor das minhas normas na terra, muitas vezes me consumia, perquirindo nas leis da biologia as expressões orgânicas das formas. O fenômeno apenas, porque o fundo, do número às eternas rutilências, eram partes do todo nas substâncias, desde o estado prodômico do mundo, com espírito absconso em paroxismos, no rubro incêndio de batalha acesa, via Deus adstrito à natureza. Deus era a lei de eternos transformismos. Concepção panteística, englobando as substâncias todas na unidade, perpetuando-se em continuidade, a essência onicriadora reformando. O corpo, desde o embrião inicial, era um mero atavismo revivendo. A alma era a molécula sofrendo, afastada do todo universal. Dominava-me todo o medo horrível do meu viver, que eu via transformado. Eu era um átomo individuado em cerebralidade putrescível. À luz dessa dourada ignorância, e com certezas lógicas numéricas, notava as petilências cadavéricas, iguais à carne angélica da infância. A sutilez do armínio que se veste, a coroa aromática das flores, irmanadas aos pútridos fedores de emanações pestíferas da peste. Extravagância e excesso jamais visto, de ideia que esteriliza e desensina, loucura que igualava messalina à pureza lirial da Mãe do Cristo. Assim vivi, na presunção que via, dos cumes da ciência e do saber, os princípios genéricos do ser, no pantanal da lama em que eu vivia. Vi, porém, a matéria apodrecer, e na individualidade indivisível, ouvi a voz esplêndida e terrível da luz, na luz etérica, a dizer: louco, que emerges de apodrecimentos, alma pobre, esquelético fantasma, que gastaste a energia do teu plasma em combates estéreis, famulentos, em teus dias inúteis foste apenas um corvo, ou sanguessuga de defuntos, vendo somente a cara dos conjuntos, entre as sombras das lágrimas terrenas. Vias os teus iguais aos odres, onde se guarda o fragmento imundo de todo o esterco que apavora o mundo e os tóxicos letais dos corpos podres. E tanto viste os corpos e as matérias no esterquilíneo generalizados, e os instintos hidrofobos danados em meio de excrescências e misérias, que corrompeste a íntima saúde da tua alma cegada de amargores, que na terra não viu os esplendores e as ignovamas luzes da virtude. Olhos cegos, as chamas da bondade de Deus e a divina misericórdia, que espalha o bem e as auras da concórdia no coração de toda a humanidade. Descansa agora, vibrião das ruínas. Esquece o verme, as carnes, os estrumos. Retempera-te em meio dos perfumes, cantando a luz das amplidões divinas. Calou-se a voz, e sufocando gritos, filho do pranto que me espedaçava, reconheci que a vida continuava, infinita em eternos infinitos. Esse poema, esse gigante poema, Voz do Infinito, é de Augusto dos Anjos. Augusto dos Anjos era paraibano. Nasceu em 1884 e desencarnou em 1914 na cidade de Leopoldina, Minas. Era professor no Colégio Pedro II, inconfundível pela bizarria da técnica, bem como dos assuntos de sua predileção. Deixou um só livro, denominado Eu, que foi, aliás, suficiente para lhe dar personalidade original. Augusto dos Anjos é o 16º poeta do livro Parnaso de Além-Túmulo. Poema Voz Humana. Uma voz, duas vozes, outras vozes, milhões de vozes, cosmopolitismos,
gritos de feras em paroxismos, uivando subjugadas e ferozes. É a voz humana em términas nevroses, seja nas concepções dos ateísmos, ou mesmo vinculada a gnosticismos dos singultos preagônicos atrozes. É nessa eterna súplica angustiada que eu vejo a dor em gozos, insaciada, nutrir-se de famélicos prazeres. A dor, que gargalhando em nossas dores, é a obreira que tece os esplendores da evolução onímoda dos seres. Poema Alma. Nos combates ciclópicos titânicos que eu às vezes na terra empreendia, nos vastos campos da psicologia, buscava as almas, seres inorgânicos. Nas lágrimas, nos risos e nos pânicos, nos distúrbios sutis da hipocondria, nas defectividades da estesia, nos instintos soezes e tirânicos. Somente achava corpos na existência, e o sangue em continuada efervescência, com impulsos terríficos e tredos. Enseguecido e louco, então, que eu era, que não via, dos astros a monera, as luzes d'alma em trágicos segredos. Poema Análise. Oh, que desdita estranha há de nascermos nas sombras melancólicas dos ermos, nos recantos dos mundos inferiores, onde a luz é a penumbra tênue e vaga, que sem vigor, fraquíssima, se apaga ao furacão indômito das dores. Voracidade onde a alma se mergulha, apoucado narciso que se orgulha na profundeza ignota dos abismos, da carne que estrambótica apodrece, que atrofiada, hipertrófica, parece cataclismo dos grandes cataclismos. Prendem-nos ao fogo dos instintos, serpentes entre escrófulas e eumintos, multiplicando as lágrimas e os trismos, tendo a alma centelha, luz e chama, amalgamada em pântanos de lama, em sexualidade e histerismos. Misturamos clarões de sentimento entre vísceras, nervos, tegumentos, na agregação da carne e dos humores, atrocidade das atrocidades. Enegrecemos luminosidades na macabra esterqueira dos tumores. E nisto achar fantástico prazeres, ilusão hiperbólica dos seres, bestializados, materializados. Espíritos em ânsias retroativas no transcorrer das vidas sucessivas, nas ferezas do instinto atassalhados. Mas a análise crua do que eu via, hedionda lição de anatomia, é mais que uma atrevida aberração, que se quebre o escalpelo de meus versos, entreguemos a Deus seus universos que elaboram a eterna evolução. Poema Evolução. Se devassássemos os labirintos dos eternos princípios embrionários, a cadeia de impulsos e de instintos, rudimentos dos seres planetários, tudo que a poeira cósmica elabora em sua atividade interminável, o anseio da vida, a onda sonora, que percorrem o espaço imensurável. Veríamos o evolver dos elementos, das origens às súbitas asceses, transformando-se em luz, em sentimentos, no assombroso prodígio das esteses. No profundo silêncio dos inermes, inferiores e rudimentares, nos rochedos, nas plantas e nos vermes, a mesma luz dos corpos estelares. É que, dos invisíveis microcosmos ao monólito enorme das idades, tudo é clarão da evolução do cosmo, imensidade nas imensidades. Nós já fomos os germes de outras eras. Enjaulados no cárcere das lutas, viemos do princípio das moneras, buscando as perfeições absolutas. Poema Homo. Ao meu tétrico olhar abominável, o homem é fruto insólito da ânsia, heterogeneidades da substância, argamassando um todo miserável. Psique dolorosa e inexpressável
na mais remota epispase da infância, desde a mais abscôndida reentrância da sua embriogênia detestável, do intravascular princípio informe, larva repungente e vermiforme nos íntimos recôncavos da placenta. A quietação dos túmulos inermes era um feixe de mônadas, de vermes, dissolvidos na terra famulenta. Após a introspecção do além da morte, vendo a terra que os próprios ossos come, horrente a devorar, com sede e fome, minhas carnes em lúbrico transporte, vi que o ego era o alento flâmeo e forte da luz mental que a morte não consome, não a luta mavórtica que o dome ou venenada lâmina que o corte, depois da estercorácea microbiana de que o planeta triste se engalana nas grilhetas do infinitesimal, volve o espírito ao páramo celeste, onde a divina essência se reveste da substância fluida, universal. Incógnita. Por que misterioso, incompreensível? Vômito ainda em náuseas para o mundo, todo fel, toda a bilis do iracundo, se eu já não tenho a bilis putrescível? Insondável arcano, por que inundo meu exótico ser ultrassensível em plena luz e atendo ao gosto horrível de apostrofar o pobre corpo imundo? Fluidos teledinâmicos me servem, transmitindo as ideias que me fervem no cérebro candente, ígneo em brasa, de que concavidade do universo vem-me o açoite flamívono do verso, chama da mesma chama que me abrasa. Poema Ergo Sum. Eu sou quem sou, extremamente injusto. Seria então, se não vos declarasse, se vos mentisse, se mistificasse no anonimato, sendo eu o Augusto. Sou eu que, com intelecto de arbusto, jamais cri, e por mais que o procurasse, quer com Darwin, com Haeckel, com Laplace, levantar-me do leito de Proscusto. Sou eu que a rota elétrica transponho, com a rapidez fantástica do sonho, inexprimível nas temologias, o mesmo triste e estrábico produto, atramente a gemer a mágoa e o luto, nas mais contrárias idiosincrasias. Poema Dentro da Noite. É noite, a terra volto, e lúcido entro em relação com o mundo onde concentro o espírito na queixa atordoadora da prisioneira, da perpétua grade, a misérrima e pobre humanidade, aterradoramente sofredora. Ausculto a humana dor que hórrida sinto, da alma quebrando o cárcere do instinto, buscando a ávida luz, por mais que sonde, mais o enigma do mundo se lhe aviva. Em diferenciação definitiva, mais a luz desejada se lhe esconde. É o quadro mesológico tremendo de tudo o que ficou no abismo horrendo da tenebrosa noite dos gemidos. São uivos dos instintos jamais astos, as dores espasmódicas dos partos, a desgraça dos úteros falidos. É a ânsia afrodisíaca das bocas que nas bestialidades se unem loucas, as bactérias mais vis, ambas trocando as dolorosas mágoas dos enfermos, sentidos-se em seus leitos como em ermos, deplorando o destino miserando. São uais dos leprosos desprezados, tendo seus organismos devastados pela fome insaciável dos micróbios, sentindo os próprios membros carcomidos, verminados, cruéis, apodrecidos, plantando a dor no chão dos seus cenóbios. É o grito, o anseio, a lágrima do homem, aguilhoado aos prantos que o consomem, preso às dores que se lhe agriolaram, é a imprecação de todos os lamentos, dentro do mundo de padecimentos, dos desejos
que não se realizaram? Pablo sou dessa hórrida agonia, e nos abismos de hiperestesia experimento além das catacumbas essa angústia indomável, atrocíssima, junto da emanação requintadíssima do ácido sulfídrico das tumbas, trazendo dentro da alma, envoltos na ânsia, asco e dó, piedade e repugnância, pelo espírito e o corpo nauseabundo, e com os meus pensamentos desconexos, vejo a guerra pestífera dos sexos, abominando as coisas deste mundo. Terra, e chegam-me fortes cheirosos acres, como o cheiro de sangue dos massacres, fétido, coagulando decomposto, escorrendo num campo de batalhas, onde as almas se vestem de mortalhas, desde o sol posto ao próximo sol posto. Apavora-me o horror dessa miséria e fujo da imundície da matéria, que traguei meus grandes armagores, fujo e ainda transpondo o azul sereno, sinto em minha alma o tóxico, o veneno e a desdita dos seres sofredores. Interessante notar que Augusto dos Anjos tem essa característica de suas obras serem mais críticas, quando encarnado e também agora quando desencarnado, através desses poemas que estamos lendo para você, podemos perceber esse caráter mais crítico, sóbrio e também mais negro, mostrando um lado mais crítico das características morais das pessoas. No caso dos seus poemas, ele se dirige a si mesmo na primeira pessoa. Assim, numa rápida pesquisa, vemos uma característica sua quando o poeta é encarnado. É conhecido como um dos poetas mais críticos do seu tempo, focando suas críticas ao idealismo egocentrista que se emergia em sua época, e até hoje sua obra é admirada tanto por leigos como por críticos literários. Próximo poema de Augusto dos Anjos, Homem-Célula. Homem, célula ainda escravizada nos turbilhões das lutas cognitivas, egressa do arsenal de forças vivas que chamamos estática do nada. Sob transformações consecutivas, vem dessa origem indeterminada, onde se oculta a luz indecifrada dos princípios das luzes coletivas. Vem através do todo de elementos em sucessivos aperfeiçoamentos, objetivando a personalidade, até achar a perfeição profunda, indivisível, pura, e se confunda no transcendentalismo da unidade. Poema Na Imensidade. Alma humana, tu que dormes, entre os grandes colossos desconformes da carne, essa voraz liberticida, desse teu escafandro de albuminas, em tua mesquinhez, não imaginas a intensidade esplêndida da vida? Ainda não vês, e eu vejo panoramas de luz em gigantescos amálgamas de sóis, nas regiões imensuráveis, auscultando os espaços mais profundos na sinfonia harmônica dos mundos, singrando a luz de céus incomparáveis. Do teu laboratório de arterites, de gangliomas, úlceras, nervites, ao lado de humaníssimas vaidades, não podes perceber as ressonâncias, quintessências de todas as substâncias na fluidez das eletricidades. Aqui não há vertigens de nevróticos, nem bisonhos aspectos de cloróticos, nas estradas de eternos otimismos. A vida imensa é coro de grandezas, submersão nas fluídicas belezas, envergando os etéreos organismos. Ante a minha alma, fugem ideogramas, pensamentos radiosos como chamas, combinações no mundo das imagens. São vibrações das almas evolvidas e que, concretizadas e reunidas, formam luminosíssimas paisagens.
em pleno espaço, imensidade de ânsias, sem aritmologias das distâncias, sem limites, sem número, sem fim. Deus e Pai, ó artista inimitável, deixai meu ser esdrúxulo, execrável, no prolongado e edênico festim. Poema Alter Ego. Da morte estranha que devora as vidas, eis-me longe dos rudes estertores, sem guardar os micróbios homicidas, dos eternos atavismos destruidores. Tenho outro ser talhado pelas dores de minhas pobres células falidas, que se putrefizeram consumidas com seus instintos atordoadores. Não sou homúnculo da hominal espécie, da terrígena raça que padece da mais pungentas heteroforma, mas, com termínio a carne que me aterra, envolvo-me nos fluidos maus da terra e sou o espectro das anomalias. Aos fracos da vontade. Homem, levanta o véu do teu futuro, troca o prazer sensualista e obscuro pelo conhecimento da verdade. Foge do escuro ergástulo do mundo e abandona o desejo moribundo pelo poder da tua divindade. Teu corpo é todo um orbe, grande e vasto. Livra-o do mal unífero, nefasto, com a espada resplendente da virtude, que o sol da tua mente eterno esplenda, dando a teu mundo a mágica oferenda da alegria em divina plenitude. Deixa o conjunto de ancestralidades da carne, o eterno símbolo do Hades, onde o espírito clama, sofre e chora. Deixa que as tuas glândulas do pranto te salvem do cadinho sacrossanto da lágrima pungente e redentora. Mas, sobretudo, observa o pensamento, fonte da força e altíssimo elemento em que toda molécula se cria. Da existência ele faz sepulcro objeto, ou jardim luminoso e predileto, das arcangélicas flores de harmonia. Ouve-te sempre a ronda do mistério, mas faz de tua alma um grande império de beleza, de paz e de saúde. Que as tuas agregações moleculares vivam livres de todos os pesares, com os tônicos sagrados da virtude. Tua vontade esclarecida e forte triunfará das angústias e da morte, além dos planos tristes da matéria, mas a tua vontade enfraquecida é uma meretriz no barato da vida, amarrada no catre da miséria. Poema ao homem. Tu não és força neúrica somente, movimentando células de argila, lama de sangue e cal que se aniquila, nos abismos do nada eternamente. És mais, és muito mais, és a cintila do céu, a alma da luz resplandecente, que um mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas, reflexas das ações psicológicas, nas células primevas da existência, és um ser imortal e responsável, que tens a liberdade incontestável e as lições da verdade na consciência. Poema Matéria Cósmica. Glória à matéria cósmica, a energia, potencial que dá vida aos elementos, base de portentosos movimentos, onde a forma se acaba e primecia, sistematização dos argumentos que elucidam a teologia. Dentro da força cósmica se cria a fonte máter dos conhecimentos. É do mundo o ode ignoto, o éter divino, onde Deus grava a história do destino, dos seus feitos de amor e no amor imersos. Livro onde o Criador inimitável grava, com pensamento almo e insondável, seus poemas de seres e universos. Poema Raça Adâmica. A civilização traz o gravame da origem remotíssima dos Arias, estirpe das escórias planetárias segregadas no mundo amargo e infame. Árvore genealógica de párias,
Faça mister que o cárcere a conclame para a reparação e para o exame dos seus crimes nas quedas milenárias. Foi essa raça podre de miséria que fez nascer na carne deletéria a esperança nos céus inesquecidos, glorificando o instinto e a inteligência, fez da terra o brilhante grau da ciência, mas o mundo de deuses decaídos. Poema A Subconsciência. Assim, a inconsciência prodigiosa, que guarda pequeninas ocorrências de todas as vividas existências do espírito que sofre, luta e goza. Ela é registradora misteriosa do subjetivismo das essências, consciência de todas as consciências, fora de toda sensação nervosa. Câmara da memória independente, arquiva tudo rigorosamente, sem massas cerebrais organizadas, que o neurônio oblitera por momentos, mas que é o conjunto dos conhecimentos das nossas vidas estratificadas. Poema Espírito. Busca a ciência o ser pelos ossuários, no órgão morto, impassível, astro e mudo, no labor anatômico, no estudo do germe em seus impulsos embrionários. Mas só encontra os vermes funcionários no seu trabalho infame, horrendo e rudo, de consumir as podridões de tudo nos seus medonhos agapés mortuários. No meio triste de cadaverinas, acha-se apenas ruína sobre ruínas, como o bolor e o mofo sob as eras. A alma, que é vibração, vida e essência, está nas luzes da sobrevivência, no transcendentalismo das esferas. Poema Vida e Morte. A morte é como um fato resultante das ações de um fenômeno vulgar, desorganização molecular, fim das forças do plasma agonizante. Mas a vida, a si mesma se garante na sua eternidade singular, e em sua transcendência vai buscar a luz do espaço, fúlgida e distante, vida e morte, fenômenos divinos, na ascendência de todos os destinos do potentoso amor de Deus oriundos, vida e morte, presente eterno da ânsia ou condição diversa da substância que manifesta o espírito nos mundos. Poema No Véus da Carne. Na ilusão material da carne espúria, sob o arcevo das células taradas, choram de dor as almas condenadas ao cárcere de lágrima e penúria. Entre as sombras das míseras estradas, vê-se a guerra da inveja e da luxúria, esfacelando com medonha fúria o coração das almas bem formadas. É nesse turbilhão de dor, de ânsia, que o homem procura a eterna substância da verdade suprema, alta e mortal. Deixando corpos pelos cemitérios, a alma decifra o livro dos mistérios, de luz e amor da vida universal. Poema Homem da Terra. Na sombra, abjeta e espessa das estradas, vive o homem da terra adormecido, no horrendo pesadelo de um vencido, entre milhões de células cansadas. Prantos sinistros, loucas gargalhadas, pavorosos esgares de gemido, e lá vai o fantasma embrutecido pelas sombras de lôbregas jornadas. Homem da terra, trágico segredo de miséria, de horror, de ânsia e de medo, feito à noite de enigma profundo. Anjo da sombra, mísero e perverso, és o sentenciado do inverso, na grade organogênica do mundo. Poema Nas Sombras. Bombardeios, canhões, trevas, muralhas, e rasteja o dragão horrendo e informe, espalhando a miséria e o luto enorme em miserabilíssimas batalhas. Visões apocalípticas do mal, desenhadas por corvos vagabundos, gritam a dor dos povos moribundos na sinistra hecatombe universal. A civilização do desconforto, de mentira e venenos cerebrais, vai carpindo nos tristes funerais do seu fausto de sombra, amargo e morto. Quadros de sangue,
lágrimas e horrores avassalam de dor o mundo inteiro. É o triunfo terrível do coveiro, ossuários tremendos sob as flores. Enquanto a desventura chora inerme, o homem, filosófico ou sem nome, morre de frio e fel, de sede e fome, nas vitórias fantásticas do verme. Ai de vós, nos abismos da aflição, sem um raio de luz da crença amiga, desventurado aquele que prossiga sem o Cristo de amor no coração. Poema Confissão. Também eu, mísero espectro das dores, no escafandro das células cativas, não encontrei a luz das forças vivas, apesar de ingentíssimos labores. Bem distante das causas positivas, na visão dos micróbios destruidores, senti somente angústias e estertores no turbilhão das sombras negativas. Foi preciso morrer no campo inglório para encontrar esse laboratório de beleza, verdade e transformismo. A ciência sincera é grande e augusta, mas só a fé, na estrada eterna e justa, tem a chave do céu, vencendo o abismo. Poema Homem e Verme. Desolação, terror e morticínio. O homem sôfrego e bruto, de ânsia em ânsia, sofre agora a sinistra ressonância de sua inclinação para o extermínio. É o doloroso e trágico domínio do homo homini lupus, da ignorância, exaltando a vaidade sem substância, ídolo podre sobre o esterquilínio. Por toda parte escorre sangue horrível ao crepitar de rúbidos incêndios, sobre a ideia cristã, medrando em germe. Em quase tudo, o pântano terrível, de lodo e lama, em sombra e vilipêndios, atestando as vitórias do homem verme. Poema Gratidão a Leopoldina. Sem um vulcão de dor, de hórridas lavas, beija Augusto este solo generoso, que te guardou no seio carinhoso, o escafandro das células escravas. Aqui buscaste o campo de repouso, depois das vagas ríspidas e bravas, no mundo áspero e vão que detestavas, e onde sorveste o cálice amargoso. Volta, Augusto, do pó que envolve as tumbas, proclama a vida além das catacumbas, nas maravilhas de seus resplendores. Ajoelha-te e lembra o último abrigo, esquece o travo de tormento antigo e oscula a destra de teus benfeitores. Essa poesia, Gratidão a Leopoldina, foi uma poesia recebida em 18 de junho de 1940, em Leopoldina, onde foi sepultado o poeta. Poema Civilização em Ruínas. Todo mundo moderno, horrendo em ruínas, deixa agora escapar o horrendo fruto de miséria e de dor, de pranto e luto, feito de sânia e de cadaverinas. Em vão, sob o calvário áspero e bruto, sangrou Jesus em lágrimas divinas, sob as ofensas torpes e tigrinas, atentarem o espírito incorrupto. Saturada de treva, angústia e pena, a civilização que se condena suicida-se num barato profundo, porque na luz dos círculos da terra, nos turbilhões fatídicos da guerra, ainda é Caim que impera sobre o mundo. Poema A Lei. Em reflexões misérrimas, absorto, raciocinava. O último tormento é regressar à carne e ao sofrimento, sem o triste fenômeno do aborto. Toda a amargura da alma é o desconforto de retornar ao corpo famulento e apagar toda a luz do pensamento nas células de um mundo amargo e morto. Mas uma voz de luz dos grandes mundos, em conceitos sublimes e profundos, respondeu-lhe em acentos colossais. Verme, que volves dos esterquilíneos, cessa a miséria de teus raciocínios, não insultes as leis universais.
Poema intitulado A um Observador Materialista. Busca o talão dos velhos calendários. Desde o instante infeliz de Adão e Eva, encontrarás teus gritos solitários enfrentando o pavor da mesma treva. Sempre a dúvida estranha que se serva de terríveis problemas multifários, o mistério da célula primeira, os impulsos dos sonhos embrionários. Para, amigo, não sigas na consulta. O detalhe anatômico te insulta, a molécula morta desafia. Se não tens coração que aceite a crença, espera a mão da morte excelsa e pensa que a carne volve ao pó, enxangue e fria. Poema ante o Calvário. Da terra do Calvário ardente e adusta, entre prantos pungentes, o Cordeiro da verdade e da luz do mundo inteiro vive o martírio de sua alma augusta. Sobre a cruz infamérrima se ajusta a crueldade do espírito rasteiro, do homem, que é sempre o tigre carniceiro, enquanto grita a turba ignara e injusta. Depois de 20 séculos ingratos, multiplicando Herodes e Pilatos, correm de novo as lágrimas divinas, pois, embora o direito, o livro e a toga, a humanidade triste ainda se afoga no sangue escuro das carnificinas. Poema Atualidade. Torna Caim ao Fausto do proscênio. A civilização regressa à taba. A força primitiva menoscaba a evolução onímoda do gênio. Trevas, canhões, apaga-se o milênio. A construção dos séculos desaba. Ressurge o crânio do Moro Bichaga na cultura da bomba de hidrogênio. Mas, acima do império amargo e enxangue, do homem perdido em pântanos de sangue, novo sol banha o pelágo profundo. É Jesus que, através da tempestade, traz ao berço da nova humanidade a consciência cósmica do mundo. Com isso, terminamos essa série bem agigantada de poemas de Augusto dos Anjos. Até o próximo episódio.